O Panorama Notícia traz a informação da prisão de três pessoas. O dono da autoescola Panorâmica, Moacir Pinheiro, 50 anos. Os instrutores, Antônio Daniel Pinheiro, 33 anos. Ellen Alonso, 34 anos. Eles foram presos por formação de quadrilha. A história é bem assim, gente. O dono da autoescola, mas os dois instrutores, né, eles recebiam de 30 a 300 reais, né, de 50 reais a 300 reais para ajudar aquelas pessoas que iam renovar a habilitação. Pessoas que tinham dificuldade. Então, eles ficavam bem ali, bem próximo à cadeira onde o candidato estava realizando a prova, né? Onde que a câmera, porque dentro da autoescola existem câmeras, né? Eles ficavam bem ali do ladinho, onde a câmera não pegava eles. E ficava passando o resultado ali da prova para os alunos, para as pessoas que estavam querendo renovar a habilitação. Houve então essa investigação, né? O delegado vai contar já como procedeu toda a investigação, né? E acabou na prisão dessas três pessoas. Pessoas conhecidas aqui em Panorama, hein? Pessoas conhecidas que acabou aí sendo presas. Isso, gente, essa ação dessas três pessoas, essa ação colaborava com o aumento de acidentes. As pessoas que, né, tinham essa ajuda, entre aspas, né, desses criminosos, né, acabavam pegando carro ou moto sem ter, sem saber dirigir e pilotar, né? Pode estar aí uma das explicações aí para o aumento de acidentes aqui em Panorama. Vamos então acompanhar as imagens, a entrevista com o delegado. Vou conversar aqui com o doutor Eliandro, delegado titular de Panorama, que vai dar algumas informações sobre as três prisões ocorridas ontem. Bom, a Polícia Civil de Panorama, naquilo que é a sua atribuição, já vinha investigando o CFC em questão, porque havia informações muito veementes de que naquele local pessoas estavam sendo beneficiadas durante as provas de reciclagem e de renovação de sua CNH. Nesse contexto, nós fizemos uma incursão no local na data de ontem, e pudemos surpreender o exato momento em que uma funcionária do CFC se encontrava no interior da sala destinada exclusivamente aos alunos, passando as respostas da prova de renovação de CNH para esse citado aluno. De imediato, essa instrutora foi custodiada e revelou para nós algo que inclusive nós já sabíamos, que há algum tempo estava instalado um esquema através do qual cerca de 10 pessoas, pelo menos que a gente avalia, já tinham sido beneficiadas. Por conta disso, o dono do CFC e mentor da fraude e os dois instrutores que eram responsáveis por passar as respostas para os alunos foram presos em cursos nas penas do artigo 288, formação de quadrilha, do 299, falsidade ideológica, e do 313A, que é a inserção de dados falsos em sistemas de informação. A pena somada, se fixada pelo juiz, pode chegar até 20 anos, né, em abstrato, e eles foram detidos e serão removidos, ela, para o CDP de Paulista, e os dois homens para Caiuá. Esse tipo de ação criminosa, ela também pode estar colaborando com os acidentes dentro da cidade, né? Porque as pessoas passam sem ter condições, né, de dirigir um carro, né? Essa sua observação é mais do que perfeita. A gente tem se deparado recentemente com casos muito graves, né, acidentes fatais, que podem sim estar relacionados com esse tipo de comportamento. Porque a partir do momento que o candidato se beneficia de um esquema através do qual ele não é necessário que ele saiba o que ele tem que responder, né? que ele não tenha o conhecimento para a obtenção da carta, é claro que esse condutor não vai estar apto a ter em suas mãos um veículo. Esse veículo passa a ser uma verdadeira arma na mão desse indivíduo.